0 Botafogo, 0 Vasco. Renato. Elkson, bem aberto pela direita. Tocou na entrada da área. Chegou no Felipe Gabriel. Gol! É do Botafogo! Felipe Gabriel! Finalizando com categoria. Uma bola que sobrou para ele dentro da grande área. Felipe Gabriel coloca o Botafogo na frente. Veja mais uma vez a jogada do Renato pela direita. Elkson, ele faz um toque por baixo para dentro da grande área. E a bola acaba no pé do Felipe Gabriel, que tocou sem chances para Fernando Praz. Felipe Gabriel, Botafogo 1, Vasco 0. Paulo César Vasconcelos. Ô Luiz, ele tá onde? Ele tá no meio. Esses jogadores como ele, como o Elkson, como o Andrezinho, ele veio comemorar diante das câmeras, tem que se movimentar. Se eles não se movimentarem, o Botafogo não vai ter opção. Por isso saiu o gol, porque ele se movimentou, não ficou estático na ponta esquerda. Vai para Renato. Elkson tentou uma tabela no bate-rebate, sobrou. Olha o Felipe Gabriel! Defesa do Vasco bobeou no bate-rebate. Felipe Gabriel ficou cara a cara com o Fernando Praz. 2 para o Botafogo, 0 para o Vasco. Felipe Gabriel, Paulo César. De novo pelo meio, Luiz. E com um detalhe, a defesa do Vasco sem o Dedé é uma defesa absolutamente comum. Igual às defesas da maioria dos clubes brasileiros. E aí, nesse meio, nessa jogada, Felipe Gabriel se deslocando, apareceu o oportunismo. Em 4 minutos, o Botafogo fez 2-0, que vai obrigar o Vasco a sair. O gol ainda não caiu nas graças da torcida do Vasco. Éder Luiz pediu uma falta, falta marcada. Foi puxado o Éder Luiz, vem aí cartão. Márcio Azevedo, eu tive a impressão que no primeiro tempo ele tinha recebido cartão amarelo, mas pelo visto não. Ele recebeu agora exatamente por estar desatento ali na marcação. É de longe, o Jefferson fica quase no meio do gol. Felipe Bastos bateu. Jefferson saltou! Gol! De falta, Jefferson saltou e não achou. Felipe Bastos faz o primeiro do Vasco. Veja a trajetória da bola, linda cobrança no canto do Jefferson. Juninho engraxa a chuteira de Felipe Bastos. O Vasco faz o primeiro no início do segundo tempo. Paulo César Vasconcelos. Você vê pela movimentação do Jefferson que ele não estava vendo a bola. Quando ele a viu, ela já estava entrando no gol. Ele se posicionou mal, você vê que pela câmera de trás, que ele fica indo para um lado, para o outro, para um lado, para o outro, tentando ver a bola. Cristóvão está aqui reclamando, o Botafogo tem pressa. Jobson quase na pequena área, bateu cruzado, olha a chance do Botafogo, olha o gol! Gol! É do Botafogo! Felipe Gabriel de novo! Terceiro de Felipe Gabriel, terceiro do Botafogo. Veja aí, na cobrança rápida de lateral, a defesa do Vasco estava desarrumada. Jobson dividiu, passou pelo Andrezinho, não passou pelo Felipe Gabriel. 3 Botafogo, 1 Vasco, Felipe Gabriel. Paulo César Vasconcelos. É o que você vê aí uma defesa comum. Você vê aí um jogador determinado, que foi o Jobson. Não desistiu do lance, nem um minuto sequer. O Felipe Gabriel, mais uma vez, dedicando ao seu pai e à sua esposa. Muito bem colocado. O gol sai no momento em que o Botafogo não sabia o que fazer em campo para tentar ameaçar o Vasco. O Vasco estava mais seguro dentro da partida. Esse gol vai dar uma certa tranquilidade ao Botafogo, mas é conveniente o Oswaldo pensar na possibilidade de mexer no seu meio de campo, que não está conseguindo imprimir velocidade ao jogo.